vai sair sendo fogo mesmo? Fogueira. Vai só ser na fogueira mesmo. É uma foto? E aí? Não, tá filmando. Tá filmando? Tá. Eu quero direitos autorais, tá? Se você pôr isso no Você aprova? Não, se você pôr no YouTube Nossa, ela isso passou daí... já esfriou, mano. Né? Nossa, ela fez Não vai fazer nada, né? Direitos autorais. Tá dando Não uma vai fazer nada. Tá esquentando. brilho do seu olhar. Vai, canta logo que tá acabando a bateria. Eita! Veja passar. Tá filmando? Não faz. Boa quero ter você só pra mim. Desde cada hora. Pra você dizer não se demora. Espero você, minha paixão. Não faz assim. Eu quero ter você só pra mim. Eu sei que se eu falar, você vai concordar. Eu não tenho O meu dia brilha, luz que irradia todo o meu viver. Vem me ver, vem me ver. Se até a luz do luar brilha só por Se ela passa com a câmera tirando. ficar e me renovo o querer. Eu não sei o que é essa. Está chegando o Aloysio, Cabeção. É aquela do... Aquela. Gente, por favor, canta uma música inteira porque tá gravando, tá? Só pra não ficar feio. É, mano, vai pro YouTube. Toca a música do Jiraya, mano. Vai pro YouTube mesmo. Qual? Como que começa? Tá com quantos anos? Lógico que eu lembro. Quem chegava na motoca, mano. Aquela motoca. Lembra do azul? Lembra das músicas do Planta e Raiz, vai? Tem aquela lá. Não é que raiva. Com certeza. Você nasce banhando terra de uma cachoeira. Mesmo essa coisa. De uma prestação. Sua purificada por inteira. Com certeza. Vamos lá, melhor, aquela melhor. Com certeza. Ai, que? Aí só. Sinta a sensação da sua alma sendo purificada por inteira. Noite e a madrugada. A presença de ladrão. E a planta que não foi purificada. Eles querem nossa paz. Graças a Deus temos de volta. Estamos para ser. Vou apresentar o pessoal aqui, aqui é a Gislene, Vamos para ter Aloysio, apenas o nosso amor. Vai todo mundo agora. Carol, Com certeza. Com certeza. Você já se banhou na queda de uma cachoeira. Vai pra cá. Diga a sensação Dani, da sua alma sendo Cadu. com certeza. Ah, aqui sou eu. Aqui é a Jéssica. Olha, meninos, esquece não. Eu sei. E aqui é o Vamos Rogério. cry. Tá, gente. Todo mundo sabe. Vai, todo mundo enrolation, vai. Porque eu me lembro. A gente Aê! A gente sentado ali. Olha, tudo a ver. Na cama sobre o céu. Observando estrela. Ai, todo o nariz. Junta a fogueirinha. Você não filmou isso, não, né? Tô registrando tudo. Esquentar o fio. Você pulou. Esquentar o fogo. E quê? E comer com você. Os pés de manhã pisar no chão. Para de vir. Ai, gente, tá esquentando demais, né? Se Deus quiser, Tudo vai dar fé. Tudo vai dar fé. Tudo vai dar fé. Tudo vai dar fé. Oh, woman, no cry. Oh, mano, cry.
começa? Como Qual que é? começa? Pedidos? Cai, Pedidos? cai, Qual que é? não te trago ouro, porque não... Começa... Não, Mas no como começa? começa. Sabe Ah, Sabe, já faz tempo que eu queria te falar Cantor de banheiro. coisas. Trago no peito saudade. Já Não sei se é a palavra certa para usar ainda. Ah, gente, eu quase não tô aparecendo. Não tô gostando dessa história. Ó, põe ela em cima da fogueira virado pra cá. Pra filmar todo mundo. Ah, será? É bota no cantinho ali, ó. Tá bom, vou parar de falar.